3 mais 4 vezes 2 ao cubo. E aí, será que você acertou esse desafio que eu deixei aqui no feed? Qual foi a sua resposta? Então, pensa rápido e responda. E deixa aqui nos comentários a sua resposta para eu saber se você acertou. E agora vem comigo para a resolução. Percebam que nós temos adição, multiplicação e potenciação. O que nós vamos calcular primeiro? Potenciação, 2 ao cubo. E cuidado, 2 ao cubo é 2 vezes 2 vezes 2, que dá 8. E não 2 vezes 3, que dá 6. Aí já errou tudo. Então, primeiro a potenciação, que dá quanto? 8. Depois a multiplicação, 4 vezes 8, 32. E por último, somo 3. 3 mais 32, 35. E aí, acertou? Tomara que sim, vou conferir a sua resposta aqui nos comentários. E se você tem dificuldade em matemática básica, eu posso te ajudar. Conheça os meus cursos lá no site www.professoraangela.com. Tenho certeza que você vai gostar. Segura na minha mão e vem estudar comigo. Beijos!